essa, quem tá por aqui? Nós de novo. Já voltamos. Não deu nem tempo, nem tempo de nada. Não. E olha, e hoje, é hoje. Hoje, é hoje. Hoje. Nós vamos completar o gráfico. Por quê? Porque eu percebi que eles ficaram meio assim, ah, mas o B vai para onde? Ele passa do eixo Y, ele vai para onde? Ele vai para um lugarzinho... chamado? Calma, não precisa ficar agoniado ainda, né? Porque nós vamos falar dele. E o melhor, ele também tem uma fórmula para resolver, para encontrar esse lugar onde o B está indo em direção a esse ponto, beleza? Então, na aula de hoje, vamos completar o estudo da função e do gráfico. Então, hoje a gente complementa aqueles estudos que a gente iniciou na aula 42, né? A gente vai trazer agora para vocês o desfecho de tudo isso, né? A gente vai poder mostrar como tudo isso se comporta graficamente e até construir gráficos juntos com vocês. E hoje é hoje, porque tem paródia. Então, aguarde e confira até o final da aula. Não perca os últimos momentos, os últimos minutos. E, calma, na paródia hoje. Nós vamos pegar uma com o professor Silva ou vai ser nós aqui? Acho que nós. Vamos cantar, né? Nós, bora nós. Cantar? No gogó. Não, a gente canta toda vez e somos nós que cantamos, né? Mas a outra, a gente pegou já uma gravação que nós tínhamos juntamente com o professor Silva, professor de biologia, que às vezes vem participar aqui com a gente, né? Toca um violãozinho aqui, que claro que o negócio fica mais aprimorado, né? Não, mas hoje, hoje é hoje e a gente vai cantar, então. E claro que vocês vão ajudar aí, né? A gente tem recebido muitos vídeos da galera cantando as paródias, que mais ri do que canta, mas a comprovação é que a diversão é garantida, né? Então, vamos junto? Aula 43, estudar mais um pouquinho. Olha lá, uau! Aula 43.1, a função quadrática na sua quarta parte, né? Já? Isso, esse é o episódio, né? Quarto episódio da temporada Função Quadrática da série Funções. E aqui nós temos, na aula 43, qual o estudo de hoje mesmo? Hoje vamos falar sobre o vértice da parábola, aquela curva que a parábola faz, uma hora ela cresce, depois ela decresce, e ela passa por essa curva, pelo vértice. E também vamos fazer o estudo dos sinais. Ah, no estudo do sinal é parecido com o que a gente fez na função afim? Isso. Onde é positivo, onde é negativo? Ah, então beleza. E hoje o oferecimento da aula vai para uma turma bem miúda, uma turma com 3 alunos, olha lá, da professora Wagneia. Tem 3 alunos só, 2 meninas e 1 rapaz, né? E ela é tímida, né? Ela é tímida, pois tá é. Tá com vergonha. Ah, é, mas aqui a gente já viu ela, bem de frente. Né? Temos então as 2 meninas e 1 menino da professora Wagneia. E claro, né, mandaram os registros pra gente, a gente mostra aqui a fotinho de vocês também, tá certo? Beleza? Beijo, beijo. E que escola é essa, hein? Que escola estudam esses meninos aí, né? Vamos ver? A escola de hoje é a escola, vamos lá, Extensão Valdir Alberton. Fica onde, professor Maurício? Cacaulândia. Cacaulândia fica bem aí, não é tão longe, não. É tão longe, né? Dá pra ir. Olha lá, escola bem gramada. E eu lembrei de um fato agora, um fato venéreo, verdadeiro. Cacaulândia. Ano passado, eles vieram em grupo para cá para visitar os pontos turísticos. Históricos. E nós ficamos com eles boa parte da manhã. Né? Tinha alguns do Lembra? Nono? Ah, se tinha alguns alunos do nono, agora são os nossos atuais do primeiro. Eu acho que era o terceiro, o primeiro e o segundo. Era só o ensino médio mesmo. Então pronto. Lembro que nós fomos lá no Memorial Rondon com eles... Ganharam bombom de cupuaçu e de castanha. Ah, olha aí. Ganharam né? Sonho de valsa. Eu lembro de Cacaulândia. É. Aqui a gente tem assim, ó, às vezes a foto da escola Polo, né? E às vezes a foto da extensão. A extensão. Vai muito do professor, né? O que o professor presencial envia pra gente, a gente replica aqui. Mas pra eu vocês. Vou falar uma coisa. Mas o importante é a gente mandar aquele abraço. Gramado bonito, né? Olha que área bonita. Muito bem Nossa, cuidada. Esses banquinhos aqui, ó. De tardezinha aqui sentado lendo um livro. Né? Nossa Senhora. Então, professora Wagneia, beijão para vocês, abraço e, claro, aquele beijo especial no coração para os nossos 3 alunos dessa turma, beleza? Ficamos por aqui nesse sentido e agora vamos aos estudos, né? Vértice da parábola. O que será que é esse vértice, hein, professor Maurício? É aquela curvinha que eu falei. Agora. É o ponto que muda a direção? Isso, então pronto. Faz a curva chega ali. Chega um momento, né? A parábola, ela é, às vezes, ela vem decrescendo e chega um momento que ela começa
começa a crescer. E vice-versa. Vai crescendo, chega no ponto e decresce. E esse ponto? Olha uma coisa que eu pensei aqui agora. Tá decrescendo. Chegou nesse ponto aqui. Começa a crescer. Então, quer dizer, esse ponto aqui é o mínimo que essa função vem? É o mínimo. É o mínimo. A próxima é uma coisa. Tá subindo. Chegou aqui. Aí começa a descer, então quer dizer, esse ponto aqui é o máximo. É. Se tiver um lançamento, por exemplo, de projétil, né? O projétil vai ser lançado, ele é lançado um foguete, seja o que for. Não, melhor, basquete. Basquete, isso mesmo. Bola de basquete. A gente lança e chega um determinado momento que não adianta, vai começar a voltar, né? Então, afinal, é né? Isso, essa já, perguntinha. Já expliquei vértice. O que é esse vértice? É isso que a gente vai conhecer agora e isso que a gente vai trabalhar com vocês. Vamos lá? Ela fica na dúvida, indagando, não tem dúvida, né? Não, é só isso, é a curva. É um detalhezinho da nossa parábola, vamos estudar melhor. Então, no estudo da função quadrática, a gente aprende que... Seu gráfico é uma parábola. Beleza. A função quadrática, o gráfico é uma parábola. As raízes determinam os pontos que o gráfico toca o eixo X, ou corta, ou intercepta. E o C é o ponto de interseção, é o ponto que toca no eixo Y. E agora, então, a gente vai ver quem é esse amigo conhecido chamado vértice da parábola, tá? O vértice da parábola, então, é o que o professor Maurício acabou de dizer. É aquele ponto máximo ou mínimo, né? E ele fica bem fácil de observar quando você imagina um desenho, né? Você vai fazendo lá um movimento, decrescendo, decrescendo, começa a crescer. Chega num ponto que ele muda. Naquele ponto ali, ou é o ponto mínimo, ou é o ponto máximo. Isso. E, claro, né? Falando dentro da concavidade. Se a concavidade for voltada para baixo, não é um ponto, é máximo. Isso. Se a concavidade for voltada para cima, o ponto é mínimo. É uma coisa bem lógica de se observar, né? Mas vamos mostrar para vocês com desenhos que ficam mais fáceis. Olha lá. É, vértice da parábola, concavidade para baixo. É aquele ponto ali em cima, olha lá, ó. Aquele pontozinho onde faz a curva, é o ponto máximo. Se é ponto máximo, né? A gente sabe que nós temos um A negativo, né? Ah, mas o A é negativo e o ponto é máximo? É isso mesmo. O A é negativo, o ponto é máximo. Olha lá, é o caso do lançamento de projéteis. Olha lá, ficou legal, né? A imagem, ela é meio... Ele tá meio turvo. Pois é, não sei o que é assim. Não, não era assim, não. Não sei, mas dá pra entender, né? Fez o lançamento do projétil, chegou um determinado momento... Mostra aí, professor Mauro, você tá mais pertinho. Chegou um determinado momento que... Ele muda. Isso, muda o sentido. Como... Tava crescendo daquele momento pra lá, já começa a decrescer. Ah, então quer dizer que agora eu já tenho uma convicção de que a função tendo o ar negativo, ela não é considerada uma função decrescente. O gráfico dela vai ter a concavidade para baixo, mas a curva da função, ela cresce e ela decresce. Em um certo intervalo de tempo, olha só. E aí depois a gente vai ver isso na física. Olha nós de novo invadindo outra disciplina. Na física... A gente está sempre ligadinho, né? Conectado. É, porque assim, não tem como a gente fugir. A matemática está em tudo. Tanto é que é matemática e suas tecnologias... Não é? Então, vocês vão estudar na física que esse pontinho aqui, onde ele muda o movimento, é chamado de altura máxima. Nesse pontinho aqui, lá na física, acontece um negócio legal. O objeto para e muda a sua velocidade. Tá vindo com a velocidade positiva, ele para. A montanha russa, isso. Né? A montanha russa. Parou. E aí... Aí cai. E lá a gente percebe porque a gravidade atua no nosso corpo. Você sente aquele friozinho subindo. Aí quando para, tu dá aquela... Quando desce, parece que comprime. É. Só fui uma vez. Não sou muito chegada também, nunca não. Nunca mais. Foi só uma vez, né? Não, não vou. Então vamos lá, avançando. Agora, se a gente tem o vértice da parábola voltado para cima, carinha feliz, o nosso A é positivo. Só que nós vamos ter um ponto agora de... Mínimo. Mas então quer dizer, A negativo, ponto máximo. A positivo, ponto mínimo. É meio contraditório, mas é assim mesmo. Mas não, assim, se nós olharmos depois as imagens, vamos entender. Isso aqui é a menor imagem de Y. O resto tudo é pra cima. Porque o A é positivo. Isso mesmo. Na outra tá lá em cima, ponto máximo. O resto tudo é
para baixo, por isso o Y é negativo. Isso. E claro, né, a gente vai completando o conhecimento cada vez mais naquele... Se a gente for fazer um mapa mental agora, a gente já tem muita coisa para falar nele, né? Muita propriedade para dizer. Porque o mapa mental revela tudo que foi estudado aí ao longo dos episódios, vamos dizer assim, né? Beleza. Então, olha lá na telinha para você entender melhor ainda. Iremos fazer um estudo dos pontos de máximo e de mínimo da função, né? Absolutos, claro. E isso, quem determina é o vértice da parábola. E compreender sua utilidade nos contextos mais diversos é muito, muito, muito importante. Muito legal. Mesmo. Nosso objetivo, né? Sempre compreender a utilidade, né? Onde eu uso isso? Onde isso está aplicado, né? Em vários contextos, em várias áreas do conhecimento. Vamos lá, então, agora a gente tem duas equaçõezinhas, né? Para encontrarmos o vértice da parábola, a gente tem duas equações, ou seja, porque o vértice ele é um ponto, é um né? Ponto. Olha aqui, é um ponto, é um pontinho. Se é um ponto, ele tem X... E tem Y. E tem Y, certo? Certo. E o X vai ser o X do vértice e o Y vai ser o Y do vértice também. Dos pontos que nós falamos na última aula, né, as raízes, o ponto de exceção, esse ponto aqui é o único a ser marcado em um dos quadrantes, ou também sobre o eixo. X vértice é menos B dividido por 2A e o Y vértice é menos delta dividido por 4 vezes o valor do A. E esse B, esse A, esse delta, são aqueles coeficientes que a gente tem tirados da função. E o meu delta é o mesmo, tá? Então, o A e o B são os coeficientes lá da minha função. E o delta é o B ao quadrado menos 4AC. Não mudou nada, tá? Então, falar que ele é importante não é ser repetitivo, não é? Falar que você precisa saber tirar os coeficientes A, B, C da função de maneira coerente, que você precisa calcular o delta prestando atenção à potência, aos jogos de sinais, às adições agora, tudo isso você precisa estar atento e muito, muito atento mesmo. Beleza. Então, coração da aula, pode anotar as equaçõezinhas aqui, tá? Que gera o X vértice e o Y vértice, tá bom? Anotou? Beleza? Então, vamos pra frente. Olha lá, então quando a gente fala de vértice, é exatamente aquele pontinho ali, ó. Exatamente esse pontinho onde a função muda o seu... Sim. O seu movimento, seu isso, sentido, a sua trajetória. Beleza. Vinha decrescente, passou a ser crescente ou vice-versa. O x do vértice a gente tem com menos b sobre 2a e o y do vértice a gente tem com menos delta sobre 4a. E aí nós temos um detalhe legal aqui que é o seguinte. Professor, aí vamos supor que eu peguei a minha função do segundo grau, tirei os valores de a, b e c, calculei o delta, calculei as raízes, achei o x1, achei o x2, só que eu não lembro como é que eu faço os vértices. Eu não consigo lembrar a fórmula, porque né, minha cabeça não consigo guardar a fórmula. Tem um segredo também do vértice que é bem legal. Tem as duas raízes, x1 e x2. Soma as duas raízes e divide por 2. Você vai pegar o x1 mais o x2 com os sinais direitinho. Nós vamos calcular os módulos. Vamos supor que a gente tiver 1 e 3. Então, 1 mais 3, 4. Aí 4 dividido por 2, o x vértice já é o 2. O 2. Mas e o y vértice? Mesma você coisa. Você joga o 2 na máquina de calcular. E pronto. E vai achar um valor para o y. É o y vértice. Também dá, né? Olha aí, muito legal, legal desse jeito também. E uma outra maneira, se você já tiver o gráfico, é olhar para ele Olha, e identificar. Isso acontece isso. também. Só que nem sempre está mostrando. E às vezes a gente não tem como afirmar que é um número inteiro. Pode ser um 2,5, pode ser um 3,7, Mas né? Mas se tiver as raízes... Aí pronto, né? Olha facinho, aí. Facinho. E claro, temos as equações próprias do x vértice e do y vértice que a gente já pediu para você anotar. Anota já, aí. Já anotou? Vértice da parábola. Já, é porque eles estão falando que eu tô na frente. Tá, desculpa, porque... vou sair da frente. Avisa. Tô, tá aí, ó. Anotou? X vértice e y vértice da parábola é o assunto principal da aula de hoje, tá? Complementando os estudos que a gente fez na aula passada do delta, do que significa o A, o B e o C na nossa equação, na nossa função quadrática, agora a gente tem o vértice também, tá? Certo. Melhor do que a teoria... É a prática. É a prática. Vamos aos exemplos? É olha lá, um exemplo aí na telinha para a gente construir e resolver junto com vocês, olha lá. O valor mínimo da função... Y igual... A pessoa estava falando de vértice, agora vem com o negócio de valor mínimo? Não, para.
O valor mínimo é o menor valor de Y na função. O menor valor de Y na função é o Y vértice. E o Y vértice, lembrando da fórmula, é menos delta dividido por 4 vezes A. Beleza. Então, se a gente tem... Uau! Se a gente tem a equação, a gente também tem como conseguir o x vértice e o y vértice. Isso. Nesse caso aqui, está querendo quem? O valor mínimo. Quando falar de mínimo ou de máximo, já foca que ele quer o y vértice, tá? Beleza. Não precisa calcular os dois. Vamos lá, quem é o A, o B e o C aqui, ó? O A é 1. O B? Menos 6. E o C? 5. 5. A gente vai precisar do delta, né? Então vamos calcular o delta primeiro? Vamos. E o delta é B ao quadrado menos 4AC. Uma vez que a gente tem o delta, vamos substituir. Quem é o B? Menos 6. Quem é o A? 1. Quem é o C? 5. Pronto. Menos 6 ao quadrado, 36. 6 vezes 6, 36 positivo. Menos 4 vezes 1, 4 vezes 5, 20. 36 tira 20? 16. 16. Achamos que o delta é 16, agora a gente pode retornar aqui, né? E fazer o quê? Substituir aí. Menos delta, menos 16. Dividido por 4 vezes o A, que é 1. 4 vezes 1, 4. Então, 16 dividido por 4, o nosso y vértice é menos 4. Oh, quase que não vai lá. Ficou com preguiça. É, ficou com preguiça. É porque a gente falou da média, né? Tá no meio, ele quis ficar no meio, olha lá. Ele não prestou atenção na aula direitinho, esse x aí, ó. Beleza, então uma vez que a gente tem a função quadrática, a gente pode extrair os seus coeficientes e dos coeficientes encontrar o y vértice. Ah, mas é mais fórmula, professores? É, mais umas equaçõezinhas aí, por isso que a gente pede a anotação de vocês, tá? Precisamos que vocês anotem. Beleza? Beleza. Uhum, tá. Então vamos mais exemplo? Bora. Acho que é bom, né? Mais exemplo, a galera vai ficando cada vez melhor. Vamos ver. Considere a parábola ao lado e responda. Agora, atenção. Tendo o gráfico, e é legal porque assim, nas provas, por exemplo, do Enem, ou em qualquer outras provas que eu tenho como avaliação externa, elas vêm com gabarito. Se ela vem com gabarito, ele não vai mandar eu construir um gráfico. Por quê, professor? Como é que eu vou construir um gráfico e vou mandar para ele corrigir esse gráfico? Não, ele vai me dar opções de trabalhar no gráfico. A interpretação. Tá aqui, né? Ó. Deu um gráfico. Isso. E aí ele pergunta na letra, no item A, quais os zeros da função? Quais são as raízes? As raízes, já dá tudo para responder aqui, os né? Os pontos de interseção, quais são? Vamos responder juntinho na telinha? Vamos. Olha lá, então. Quando fala na letra A, quais os zeros da função? Quem são os zeros? Os zeros são os pontos que tocam no eixo X. Olha lá, o 0 e o 6. Beleza, essa é a letra A. Na letra B, já pede o que mesmo? O sinal do coeficiente A. Ah, mas não tem a função. É mesmo, não, vai, não vou saber. Não, mas é, a parábola. Ah, ela tá com a boquinha virada para baixo. Tá triste. Tá triste. Negativo. Se tá triste, o A negativo. É negativo. Menor que zero. Letra C. As coordenadas do vértice. Ah, agora eu consigo dizer. O vértice tá lá. Ó, 3, quem é o vértice? O vértice é aquele pontinho lá, azulzinho lá, olha lá. Pronto. Pronto. E o x vértice é 3 e o y vértice é 9. Beleza, beleza. Sempre primeiro dando os valores em x, depois em y. Beleza. Agora eu quero o valor do C. O C é o ponto que toca no eixo Y. O C é aquele isolado, né? É o termo independente. Aqui não tem, olha lá, é zero. Tem sim, é ali, ó. O C é zero ali. Agora a bolinha vermelha virou azul escuro, olha lá. Porque é o mesmo ponto, né? Ah. Ele é uma raiz da minha função e também é o C. Ou seja, uma incompleta. Incompleta em C. E quando o C é zero, quando é incompleta em C, o que que acontece? Quando é incompleta em C, acontece que uma das raízes sempre vai ser zero. Lembra disso? Ah, mas agora tem um detalhe aqui. Ah.
E esse B, porque o B é o mais confuso de todos. Mas o B tá fácil, ó, quer ver? Vai ali no gráfico, é que eu tô bem embaixo aqui, mas olha lá. O B é quando assim, ó, depois que passa do Y... Aqui então, isso, depois que passou aqui. O que que acontece? Tá subindo ou tá descendo? Tá subindo. Então o B é positivo. Ah, então, era só isso? Só isso, só isso. Ah, então tá indo pro vértice, tá subindo. Aham, tá subindo, tá indo pro vértice. Então toda vez o B vai ir para o lado do vértice. Ah. O B, ele tem essa... né, essa característica, ele vai seguir rumo ao vértice. Então, agora se o vértice, sim. Se o vértice está de ponto máximo, o B é positivo. Se está de ponto mínimo, o B é negativo. Né? Será que isso pode, a gente pode pensar sempre assim? Ou será que a parábola pode estar vindo por aqui? Tem esse detalhe. Não podemos também, afirmar, né? Porque às vezes ela pode estar mais para cá e quando passa o... Sobe. E depois então tá ao contrário, quando passa... Acontece. É bom olhar para o vértice. É bem olhar isso, vamos olhar, né? E aí a gente já consegue agora, então, dizer... só olhando para uma parábola dessa, a gente consegue dizer quem são as raízes, qual o valor do ser... Quem é a concavidade, o sinal do nosso A? A gente pode dizer o sinal do nosso B. E a gente agora já pode dizer quem é o vértice. É muita coisa num negócio só, né? Não, olha nossa, lá, ratão. Eu já saí daqui hoje analista gráfico. É, muita informação. Eu olho pro gráfico e já sei falar tudo dele. Né? Analista. Vamos mais na frente. Então, olha lá na telinha. Agora a gente vai visualizar a parte... Para não esquecer, vamos lá. Não esqueça, não esqueça. Quando a gente tem um A positivo, quer dizer que a minha concavidade está para cima, né? Carinha feliz, ó. Isso. Carinha feliz, um A positivo. O que que a gente vai ter? Mínimo. Mínimo. Agora, se eu tenho um A negativo, carinha... Triste. Triste. Um A negativo. Eu tenho valor máximo, máximo. Né? Onde isso é representado? No meu vértice. Eu tava triste, tristinho. Ah, é. Tem a musiquinha aí, professor Maurício. Começou a ser cantor também. E o estudo do sinal, professor Maurício? É porque eu tô alegre. Tá estudo alegre. Do sinal. Agora, nós vamos entender aquele processo, não sei se vocês lembram, que nós falamos do gráfico. Toca uma vez, toca duas vezes, tem parte para cima, tem parte para baixo, só tem parte para cima, só tem parte para baixo. Nessas horas, nós temos que lembrar o seguinte, o que que acontece com os valores de Y? Nós já sabemos que eles têm mínimo e máximo. Tem um menor lugar que ele vai e tem um maior lugar que ele vai. E depois, o que acontece nesse intervalo entre o mínimo e o infinito e entre o máximo e o infinito? Ele vai ser positivo, vai ser negativo? É isso que nós vamos fazer agora. Olha, o estudo dos sinais, ele é muito importante, por exemplo, quando eu faço a projeção de uma empresa e percebo que o lucro depende das vendas. Então, se o lucro depende das vendas, eu tenho que vender, produzir peças e vender peças. Então, ali vai ter uma função do segundo grau. Quando eu estipulo essa fórmula, eu já sei qual é o meu gasto, o meu mínimo. Ou já sei qual é o meu máximo. Eu tenho que ter essas observações para poder estudar os sinais e verificar em qual intervalo eu vou ter lucro, vou ter prejuízo. É isso que nós vamos fazer agora. E o mais legal de tudo isso é que assim, ó, na função afim era uma reta, né? Só uma assim, reta. Uma reta, beleza? Ficava fácil depois. Aí uma parte positiva, outra negativa. Bem só fácil. Que agora a gente tem uma parábola, ela vai, ela volta, né? Ixi, e aí a gente tem que balancear tudo isso, porque eu acho que hora ela vai ser negativa, aí ela vai para positivo e volta para o negativo, eu acho que pode ser que aconteça esse tipo de coisa. É verdade. Né? E a gente vai precisar também das raízes da função, que aí, para achar as raízes, você escolhe. Ou você faz por sobreproduto, ou você faz pelo delta, pelo Bhaskara, mas de toda forma vamos precisar das raízes. Eu acho melhor sobre o produto, é bem rápido. Mais rápido, né? Não vai gastar muita folha de caderno. É, vamos tentar? Vamos lá? Então, no estudo do sinal agora da função quadrática. De acordo com as análises feitas sobre as funções polinomiais do segundo grau, podemos relacionar seus gráficos aos sinais. Aí vem a informação importante, olha. Os sinais de uma função quadrática são estudados por meio de análise do coeficiente A e de delta. Por quê? Porque o A diz quando ela está aberta para cima ou está aberta para baixo. Então, no A, eu vou saber se ela é triste ou feliz. O delta vai me garantir o que mais? Duas raízes ou... Olha eu colocando um de novo lá. Uma raiz.
ou nenhuma. Não se é? São duas iguais, duas diferentes, ou se não tem raízes, né? Isso. Muito bem. Vamos no passo a passo? Vamos lá, quatro passos para resolver o estudo do sinal de uma função quadrática. Vamos lá? Um passo, dois passos, três passos, quatro passos. Muito bem. Vamos lá, primeiro passo, o que a gente precisa fazer? Primeiro passo, basta analisar a concavidade da... com o quê? A concavidade. Abertura. Abertura, a boquinha. Ah, tá... o ar. É, o ar. Tá só aberta para cima ou tá aberta para baixo, né? Ai, ai. Dada a função f de x igual a quem? Menos 3x ao quadrado mais 12x menos 9. Quem é o a? O a é menos 3. É negativo. Menor que zero. Negativo. Então eu já sei que a minha concavidade tá para pra baixo. Tá? Carinha triste. Tá certo? O nosso a é menos 3, menor que zero, então concavidade para baixo. Segundo passo, vamos lá? O delta agora, né? Ah. Determinar o zero ou as raízes da função. Eu pego a função, transformo numa equação. Muito delta bem. Delta 36. Achou o delta, né? O delta vai me dizer se temos duas respostas diferentes, duas iguais, ou temos nenhuma. O delta deu positivo, deu 36. O que que acontece? Duas raízes reais e diferentes. Vai tocar no eixo x duas vezes. Duas vezes, já sei, né? Delta positivo. E vai ter uma concavidade para baixo. Isso. Beleza? E ainda no segundo passo, vamos encontrar as raízes? Vamos. Se você quiser tentar por soma e produto, fique à vontade, dá certo também. Achamos agora as nossas raízes, né? As nossas raízes são 1 e 3. Então a soma dá 4 e o produto dá 3. Uhum. Beleza? Beleza. Já que a gente achou as raízes 1 e 3, eles estão perguntando aqui, mas soma e produto, mas o meu A não é 1. Mas divide, lembra? Lembra que dá pra gente menos usar? Menos 12 dividido por 3 vai ficar menos 4. Uhum. Então o oposto vai ser 4, a soma tem que dar 4. E o produto? Aqui deu 3, né? Lá é 9, 9 dividido por 3 dá 3, é verdade. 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 Quer café? Tem café, será? Vamos lá no terceiro passo. Palavras difíceis? Quer café. Quer café. Ai, ai. Vamos lá então no terceiro passo agora. O terceiro passo vai fazer o quê? Montar o esboço gráfico igual na função afim. Nós vamos traçar só uma reta. Só que agora nós não temos mais um ponto, são dois. Ah, então vamos lá. O A é menor que zero, a concavidade é para baixo e temos aí, duas ó. Raízes. Um... e o 3. Olha que bonitinho. Ah, e é só o esboço, não precisa muitos detalhes, não. Então, achamos as raízes ali, né? Isso. Raízes 1 e 3. Sabemos que o meu A é negativo, a concavidade é para baixo. E claro que vamos precisar agora dizer o estudo do sinal, que é o quarto passo. Presta atenção, não precisa correr. Agora sim. Agora, para finalizar, a gente faz o estudo do sinal. Quatro passinhos, vamos lá? Como que é o estudo do sinal? Ai, que legal! Olha lá, ó. É cheio de maisinho e menosinho. É, por quê? Porque eu sei que para baixo do eixo X é negativo. E para cima do eixo X? E para cima ele é positivo. Então a curva da parábola, os valores que estão para baixo, todos negativos. Os que estão para cima, todos positivos. Uhum. Então agora a gente consegue, nesse momento, fazer a análise onde a função é positiva. Ela é positiva aqui, ó, nesse intervalozinho aqui, de 1 a 3. De 1 a 3. Então os números maiores que 1 e menores que 3. Lembrando que o intervalo, a bolinha é aberta. Porque ali já é a raiz. Porque ali é a raiz, é o zero da função. E ela é negativa onde? Menor que 1. E maior que 3. Não é que você falou isso mesmo? Que tinha pedaço que ia ficar negativo e fica positivo e fica negativo de novo? Viu? Olha aí, olha, né? Só. Então, com isso, a gente chega à conclusão do estudo do sinal. Onde, para que lado ela é positiva e para que lado ela é negativa. Certinho? Certinho, certinho. E olha que legal, né? Fizemos os quatro passos. Lá na função afim era do mesmo jeito. Bem similar, bem semelhante, né? Só que lá só é um ponto e uma reta. Isso. Aí ficava até mais... Assim, a visão, às vezes, parece mais prática. Mas aqui,
é bem notável quando você percebe a parte para cima e a parte para baixo. Então, o que vai ser fundamental aqui, professor Maurício? O A, para a gente saber se é carinha feliz ou carinha triste. Depois o delta, para a gente saber se toca duas vezes, toca uma ou toca nenhuma. Até porque se toca eu colocasse nenhum. O A diferente aqui, ele ia ficar ao contrário, né? Ficar positivo. É verdade. Ia mesmo, ficar ao contrário. E depois de tudo isso, precisamos das raízes, né? Para a gente conseguir finalizar aqui dizendo onde é maior, onde é menor. Vamos precisar das raízes. Agora, quer usar some produto? Vai usar o delta e o Bhaskara? Isso aí fica a seu critério. Beleza! Tá? E aí, com tudo isso, ficou mais fácil? Ai, não sei. Eu acho que eles estão achando meio difícil. Calma. Não, esse aqui é o mesmo que diz aquela frase, né? Muito fácil. Eu fico pensando aqui deles tirarem nossos vídeos aqui e fazer memes. Acho que eles não pensam nisso, não. Não dá ideia, moço. E agora, hora de botar a mão na massa? A gente fez um todo construído no Surgir com vocês, mas agora é hora da gente fazer mais exemplos, né? Vamos lá, mão na massa. Olha lá, então, um exemplo agora, fazendo o estudo do sinal da seguinte função. X ao quadrado menos 4x mais 4. Bom, já sei que o A é 1 e 1 é maior que 0. Então ele é positivo, concavidade para riba. Que delícia o café. Obrigado, adorei. Quem é o A? 1. Positivo? Positivo. Então a gente já sabe que a concavidade é para cima. Já sabemos que vai ser carinha feliz. Vamos agora achar as raízes? Olha lá, quem é o nosso delta? O B é menos 4, o A é 1 e o C é 4. Então vai ficar menos 4 ao quadrado, 16. Menos 4 vezes 1 vezes 4, 16 também. 16 menos 16? Zero. Zero. Ah, meu delta é zero, então vai tocar uma vez só, eixo X. Que legal, né? Só uma vez. Vamos lá, então, agora, continuando. Se o delta é zero, a gente pode achar as raízes, né? Acho o X1. E acho o X2 que são iguais. Iguaizinhos. Só toca uma vez. Então, olha aí como é que fica a representação gráfica, né? Só assim? Não, temos que analisar o que é positivo e o que é negativo. E não aqui está muito interessante, porque está tudo acima do eixo X. Só o... Todo mundo é positivo. E essa, só essa bolinha ali que tinha que ser aberta, né? Porque o 2 não é positivo. 2 é a raiz. Pois é. Pois é, que interessante, né? Beleza? Então, não é difícil, né? A gente, claro, tem um trabalhinho por dentro de tudo isso, né? Mas tudo dentro de coisas que você não... Que você já... Não é novidade para você, porque é coisa que a gente já vem estudando e construindo ao longo das aulas aí, né? Sempre, sempre. É as aulas todas estão com essas coligações, né? Todas estão ligadas. Então, nesse detalhe, você, aluno, só que é um detalhe importante, você, aluno, aí na escola pode ser em grupo, com um colega, você está do lado, você precisa estar alinhado com esses detalhes, certo? Você precisa botar a mão na massa, você precisa praticar, porque tudo isso nós já vimos, só que nós vimos de maneira gradativa, separando um pedaço, outro pedaço, para não ficar muito pesado. E mesmo assim, às vezes, ainda parece pesado, não é? É verdade. Mesmo assim, às vezes parece, você olha e fala assim, nossa, é muita coisa. É, só que vocês viram que foram 4 aulas. Em cada aula foi um ponto, um tópico, um detalhe, para que você pudesse digerir de maneira mais prática e mais rápida o conteúdo. É, certo? Isso mesmo, né? E a gente partiu. dividiu as aulas aí de acordo com, né, o que a gente achou que ficasse mais tranquilo para o seu aprendizado. Você já foi em Minas? Minas Gerais? Minas Gerais? Não. Dizem que lá tem uma igreja muito bonita. Tem. E que tem um formato parabólico, é? Não, eu não sei se ela é muito bonita pelas características religiosas dela. Ou se pra gente ela é muito bonita porque ela tem um padrão matemático aplicado. E na arquitetura da coisa, que eu adoro falar nisso, vamos lá na telinha, vamos ver a igreja de São Francisco da Pampulha, em Belo Horizonte, Minas Gerais, é pura parábola, é pura função do
segundo grau. Olha que bonito. Se vocês quiserem ver mais imagens, como é por dentro, né? Dá uma pesquisada aí que vocês vão ver que ela é muito bacana, tá certo? E tem outros arcos lá atrás, né? Enfim. Tem outros na frente também. Cheia das estruturas parabólicas, beleza? Vamos de brincando com os números rapidinho pra gente cantar nossa paródia. E o desafio tá lançado. Vamos ver. Qual é o desafio da aula de hoje? Olha lá. Qual o próximo número da sequência? Olha lá, tá lançado o desafio. Qual o próximo número da sequência? Então nós temos a seguinte sequência. Olha só, presta atenção. 8, 6, 9, 23, 87. Ah, eu achei muito sem lógica isso, porque do 8 pro 6, beleza, mas depois vem o 9, volta a ser maior? Que sentido faz isso? Peraí. 8, 6, 9, 23, 87. Faço nem ideia. Tô pensando. Né? De onde saiu tudo isso? Tô pensando aqui, peraí. 8, 3, 8, 6. De 8 pra 6 é 2, não é? De 6 pra 9 é 3. Mas e de 9 pra 23? É, mas, ó, não sei. E aí, vamos junto aqui. Como é que tá aí a linha de raciocínio de vocês? Será que é o próximo, é o 128? Ó, a minha cabeça é bugando aqui, ó. É o 226, 324. Não, peraí. 429. Calma. Olha a minha cabeça aqui, ó. 8 para 6, 2. 6 para 9, 3. 2 e 3, 23. É estranho, mas tem uma lógica, tem uma lógica, a gente vai chegar lá, tá bom? Hora de atividade interativa, hora de vocês cantarem com a gente. Nós vamos fazer o seguinte, nós vamos ficar aqui, até aqui, vamos ficar aqui? Bora. Já logo assim, a gente lança a letra aqui na tela, a gente fica no cantinho dancinha, aqui. Dancinha. E vai cantando, tá? E aí se preparem, ou se prepara aqui, não é essa, mas é hoje, né? Então temos uma paródia da função quadrática e que tá todo o assunto, tá interligado. E que música é essa? É uma que é da Ludmilla, né? Hoje. Ela é meio antiguinha aí, mas tudo bem, até porque essa paródia... Vocês conhecem, né? Hoje. Vamos lá, então, letra na tela. Vamos ver se eu consigo ficar aqui bem no cantinho. Tá ótimo, né? Dá certo? É, isso mesmo. De vez em quando coloca a gente, daqui a pouquinho coloca a letra. A gente pode ficar junto aqui também. Vamos cantar junto? Vamos lá? Será que a minha voz tá boa pra isso? Vamos lá, então, começando. Hoje. É hoje. É hoje, é hoje, hoje é a função quadrática que faz uma parábola e segue a linha curva toda. Hoje valor de delta importa, se for o zero toca, uma vez o x eu fico louca e faz assim. A x quadrado mais bx mais c, pra mim, não fala nada e vê que eu não sou afim. Delta negativo não toca em mim, não toca em mim. Delta positivo, x não escapa, passa pelo vértice, segue a linha para lhe pegar de novo. Hoje ninguém dorme em sala, hoje função é brinquedo, hoje matemática é mais gostoso. Delta positivo, x não escapa, passa pelo vértice, segue a linha para lhe pegar de novo. Hoje ninguém dorme em sala, hoje função é brinquedo, hoje matemática é mais gostoso. Hoje. É hoje. É hoje. É hoje. Muito bem. A afinação aqui não tá das melhores, mas o mais importante, né, professor Maurício? Mas eu já vi, eu fui cantando aqui e na minha cabeça já ia lá função polinomial, função quadrática parte 1, parte 2. Ó. Vamos lá? Vamos fazer uma análise da música agora? Dá tempo? Dá, se né? Se for zero, vamos não começar. Vamos começar aqui, ó. Hoje é a função quadrática que faz o quê? Uma? Parábola. Parábola. Ah, então não é mais uma reta, não, é uma parábola. Parábola. Ah. Hoje o valor de delta importa. Muito importa. Porque se for negativo... Se for zero primeiro. Zero, só uma vez. Se for o zero, toca uma vez no x. Uma vez só. É uma raiz só. Uma raiz só. E faz assim, como que é a nossa lei de formação? A x² mais bx mais c, para mim.
olha bem e vê que ela não é afim. Não é. Ela não é, ela é uma função agora quadrática, né? E o delta negativo? Não toca em mim, sai, sai fora. Não toca no X. Não, você não é real. Ah, então você não, não é toca real, no X. Delta negativo, não toca em mim. O eixo é real, então. E delta positivo, o X não escapa. Não, de jeito nenhum, duas vezes. Duas vezes. X1, passa X2. Pelo vértice e pega a linha para pegar de novo. X1 de novo. E X2 diferentes, né? E claro que hoje ninguém dorme em sala, hoje a função é brinquedo, porque todo mundo já entendeu, e a matemática com certeza é muito mais gostoso, certinho? Ai, legal, né? Eu gostei, me amarrei, adorei. E é claro, se vocês cantarem a paródia, vocês cada vez mais vão internalizar o assunto que a gente estudou. Então, hoje... Beleza? Já a gente tá de volta e canta mais um pouquinho. Até lá!